vídeo de hoje eu tô aqui com uma encomenda, eu estimo, da Suzana, uma youtuber do canal Sítio de Calopsita. E eu vou abrir aqui com vocês o Bird Shoulder, que vocês vão... O que é Bird Shoulder, Duda? Vocês vão ver. E não se esqueçam de se inscrever no canal dela, que é bem legal. Então, gente, vou falar com vocês enquanto eu tô cortando aqui, que é mega rápido. Assim, ó, eu amei o vídeo da Quécha, que é a calopsita branquinha dela, linda. Eu achei muito fofa, muito engraçada, parecida com o Chico, muito estratégico, viu? Pintando um quadro branco. Ai, caiu, com um quadro branco. Com as patinhas, ela foi pegando as tintas, derrubando, foi a maior bagunça, gente. É muito engraçado. Primeiro, vamos pegar, eu já tô tirando um aqui, que é esse aqui, vamos ver de quem é. Do papai, aqui ó, aqui esse aqui, deixa eu colocar, aqui é o pezinho dela, aqui, né? Ó, não pode, não tem cocô, não faz dano, não arranha as unhonas dela. Bird Shoulder. Em inglês, gente, na minha escola. E esse aqui vai pro papai de cervejaria, olha gente, que lindo, cervejas. Aqui ó, fofo, tá com meu pai. Toma, pai, é seu. É da produção. E agora vamos pegar o próximo. Cadê, gente? Ai, que fofo. O meu é menorzinho, né? Porque eu tô pequeno. E, gente, e esse é o meu, como tá mostrando. Ai, tá fofo. Ai, eu acho... Nossa, tem um pregadorzinho aqui, que bonitinho. Presente? Acho que deu pra presente. Olha que fofo, olha. Esse é o meu, gente. Nossa, que vento que bateu agora, gente. Que voou quase um saco também, né? E o da minha mamãe, que é, ela quis uma estampa mais, sabe, menos atraente, mais, sabe? Aí ela pega assim, florzinhas, bolinhas, coloridinhas, sozinha, gostou assim, gente. Então agora vamos abrir. O da mamãe, eu acho que eu vou deixar ela abrindo. O do papai eu vou abrir agora mesmo. O papai vai usar. Borinha, porque ficou... Ele ainda tá meio que aberto, né? Aí eu tô deixando. Ai, de novo, gente, meu pai aqui está alimentando. Olha que fofo. Será que o Chico vai gostar? Vamos lá. Vai. Vamos ver, olha lá. Susto, gente. E aí, ficou legal? Ficou, que o Chiquinho tá arranhando, sentindo a unha. E agora pode fazer cocô no papai à vontade, né? Uhum. Agora vai ser a Dudinha que vai experimentar. Tá, filma aí, produção. Agora é minha vez. Ó, cortei um, cortei dois. E pronto. Eu não sou aquela que fica gostando até o final, aquele não. Não é um papel durinho, gente. Olha, acho que isso é um brinquedinho pro Chico. Eles ficaram picando aqui, ó. O seu veio com o brinquedo pro Chico. Que legal. Ai, veio um presente pra mim. Da minha escola, não sei. Será? Dini? Eu já tinha mostrado, mas eu fiquei impressionada de novo. Nossa, eu tô impressionada. Tão fofo. Não, como eu disse antes, não se esqueça de se inscrever no canal dela. E ó, vamos ver. Você vai experimentar agora, né, Duda? Vamos experimentar. E de novo. Ó, o canal dela é bem legal mesmo, viu, gente? Eu não entendi. Cabelo para trás, cabelo para frente. Não dá pra decidir, só vamos ouvir. Yay. Oh, que lindo. Vou com esse brinquedinho de picar. Ó, que Chico aqui, se você ligar o seu. Vem cá, Chiquinha, mamãe. Olha o brinquedinho pra você, mamãe. Olha o brinquedinho pra você, mamãe. Aqui é o brinquedinho. Quer não? Estranhando o brinquedo aqui. Minha roupa. Eu tô olhando pra vocês assim. Tô gostando, viu? Ó. Agora você dá uma voltinha, Duda. Sim, mas gente, ó, tem duas opções. Tem como você colocar no primeiro pra ficar na cidadinha. Ou no segundo pra ficar no segundo pra ficar. Aí ele brincando. Pra fazer cocô, não vai sujar a roupinha.
linda da Dudinha. Então vamos lá. Caiu o penar, não vai sujar. Gente, cada coisa. E muito obrigada, Suzana. Vou te dar um beijão, ó. Um beijão pra Suzana. E muito mesmo. Segunda vida, obrigada por esse presente que o Chiquinho já até amando esse brinquedo aqui, ó. Coisinha, agora que na árvore. Vamos ganhar a árvore de presente. Ai não, calma aí que ele vai voar pra essa cabeça. Bom, eu acho que não, vai. Não, não na minha máscara. Vai comer. E Suzana, e não se esqueça de se inscrever no canal de Suzana, viu, gente? Da Quechua. Não se esqueça do canal da Quechua e da Suzana. Lá os vídeos são bem engraçados, que a Quechua é uma da música, gente, que nem o Chiquinho. Ei, Calopsita, sapequinha, gente. Tchau, tchau, até o próximo vídeo. Tchau. Fui! Hi, friends! De novo, agora a gente mostrou esse último aqui. Bird Shoulder! E ele tem mais de meu, um pé de cervejinha, como vocês viram. E o da minha mãe é de plantinhas. Agora a gente vai dar um banho no Chiquinho! Olha o neném ali, ó. Bonitinho, chutou. Nossa, mamãe, eu tô parecendo bicho. E a gente vai dar um banho com os Bird Shoulders. Será que eles nos protegem de água também, gente? Será que a gente vai dar um banho tão estourado na gente aí, o Bird Shoulder cai nele e não cai na gente? Será? Isso ia ser demais! Nunca a vida é assim, né? Mas, né? Vamos dar banho então, Chico? E até quando a gente estiver dando banho, Chico, a gente vai arrumar as coisas e até logo, logo! E... tá doido com então tá fugindo. Não. O Chiquinho tava fugindo da polícia. Não pode, né? Ó, bem, gente, ó. Viu, cai nele, ó, de longe. Ele quer não, ele acabou de tomar banho, tadinho. E aí, Mirella, o que você achou do Bird Shoulder? Gostei, amei. É meu. Não vou dar não, que é meu, criada. Fiquei pra lá. E eu vim encontrar meus amigos. E também já estou no meu Bird Shoulder. Vamos lá, amigo. De patins, com Chico e eu. Bird Shoulder. Ana e João, né, Duda? Confortável, Bird Shoulder? Falei. E aqui, ó, o meu amigo. Que lindo! Não fica bom dele, mas ele